pior gana do ser, de tudo que já provou, é desejar colher os frutos que não plantou. Assim que termina o dia e a noite desce silente, a luz que vem da poesia acende a alma da gente. Vai em frente, respire fundo, pra lutar nunca é tarde, porque a história do mundo pouco conta dos covardes. Tenha sempre os pés no chão e a ideia na cabeça. A vida é uma inspiração, muito embora não pareça. O tempo não nos condena depois que passa ou termina, pois quando valeu a pena, todo o passado ensina. Quando o amor der brevidades e a vida assim lhe cobrar, seja dono das verdades que precisar inventar. Crio imagens bombeando o vão das cancelas, na moldura das janelas, pelas frinchas dos galpões, mas bem montado sobre o lombo de um cavalo, botando o pialo em rodeios e marcações. Não crio imagens dos mates ao pé do fogo, envolvidos pelo jogo de alguma angústia encruada, mas sim num grito pra tirar o gado da grota, ou na colatra da tropa que se perfila na estrada. Não crio imagens de campanha entristecida, pela vida enrijecida no compasso da existência, mas da alegria e da emoção das carreiradas, nos bolichos pela estrada, pelos fundões da querência. Mas da alegria e da emoção das carreiradas, nos bolichos ver a estrada, pelos fundões da querência. Não crio imagens na moldura das paredes, embora as mesmas guardem lembranças dos meus, mas sim liberto num santo altar de coxilha, porque ali estou mais perto de mim do vento e de Deus. Não crio imagens que acalantem as almas, me falta calma pra saudade e solidão. Se isso for imposição, talvez nem seja poeta, mas a palavra direta me salta do coração. Se isso for imposição, talvez nem seja poeta, mas a palavra direta me salta do coração. Não crio imagens dos momentos que não gosto, pois não aposto em parelheiro perdedor. Se a mim me agradam as lidas de campo fora, crio imagens das esporas no garrão de um domador. Não crio imagens de trastes dependurados, nem de termos delicados, mas que tem pouco valor. E sim de laços de bocal astossoados, de cachorros ensinados que são gente num fiador. Não crio imagens pra chorar águas passadas, pois enxergo meu futuro muito além dos horizontes. Eu crio imagens pra que se forjem pampianas, pois no sangue tenho ganas de distâncias e repontes.
valentes. Eu crio imagens pra que se forjem pampianas, pois no sangue tenho ganas de distâncias e repontes. Não crio imagens na moldura das paredes, embora as mesmas guardem lembranças dos meus, mas sim liberto num santo altar de coxilha, porque ali estou mais perto de mim do vento de Deus. Não crio imagens que acalantem muitas almas, me falta calma pra saudade e solidão. Se isso for imposição, talvez nem seja poeta, mas a palavra direta me salta do coração. Se isso for imposição, talvez nem seja poeta, mas a palavra direta me salta do coração. Buenas, meus amigos, aqui Marcelo Caminha, vindo dar um buenas para todos, um buenas musical de guitarra, cantoria e prosa buena, neste nosso violão e prosa de todas as segundas-feiras, agora retornando para segundas-feiras novamente, às 20 horas, aqui na página Marcelo Caminha no Facebook, aonde ele, na verdade, começou há quase 3 anos. Aliás, há quase não, há mais de 3 anos, porque começou dia 19 de abril de 2019. Então, o Violão em Prosa é um programa que nós temos sempre o carinho de fazê-lo e de mantê-lo sempre aqui nas nossas redes, seja no YouTube, seja aqui no Facebook, agora gerenciado por aqui, como eu falei. Mas o que importa é que os amigos são todos muito bem-vindos sempre. Quem puder estar acompanhando, quem puder compartilhar esse programa, manda bala, manda para adiante aí. Se achar alguém que possa gostar e se interessar pela cultura gaúcha tocada de violão, assim como a gente faz aqui, é muito bom que tu compartilhe e toque pra diante. Tá bueno? Muito obrigado desde já por este apreço, por este carinho, por esse gesto de estar aqui acompanhando o trabalho da gente. Então, deixa eu dar uma camperadita por aqui, né? Dar um abraço, uma saudação ao José Antônio Severo, a Dirce, também ao Hélio Matoso. O Severo mandou umas estrelinhas para nós ali. Obrigado, Severo, pelas estrelinhas. Muito obrigado, viu? Bah, sempre dê muito valor, sempre dê muita valia para nós. Para nós que somos peleador da música, né? Somos trabalhador da música, né, tia? É, rapaz, é coisa bem boa e fazemos isso com muito orgulho, com muita honra, com muita fé. E sempre temos o apoio das pessoas, graças a Deus, né? Outro que está aí também, que é músico, provavelmente... seja músico profissional também, o Hélio Matoso, professor Hélio Matoso, professor de violão. Tem outro aqui também que está conosco, que sabe o que eu estou falando, né? Que é lidar com a música profissionalmente, o meu amigo Everson Pitanga está aqui também, professor de violão, músico, cantor, compositor, se apresenta com seu violão e voz, né, Pitanga? É isso aí. Então, muito obrigado, viu, amigos, que ajudam a gente aí nessas mandadas de estrelinhas aí, ajuda muito mesmo. Muito obrigado, tá? Fico muito grato. Deixa eu ver quem mais está aqui conosco, o Jefferson Valim, um abraço também, hermanito. Marca de Missioneiro está aqui conosco também, deixa eu achar aqui. Já estou curtindo aqui, né, tia? Ângelo da Luz dos Santos, isso aí. Um abraço, obrigado pela presença. Flaucemar Nunes, um abraço. Cirone Godoy França, um abraço também. Max Wese, Nicolau Ferreira. Amigos, nós estamos hoje aqui, então, cantando e tocando, e eu abri esta programação com as pitangas do Gujo Teixeira. Não é o Pitanga, né? O Pitanga tá aí também, mas eu quero falar de outras pitangas aqui agora, Pitanga. Falar de outras pitangas. Este livro chamado Pitangas, né? Pitangas em versos, né? Pitangas em versos. Esse livro do meu amigo e parceiro Gusto Teixeira, que eu tenho tirado sempre um iniciozinho do Violão e Prosa para abrir assim, ó, aleatoriamente, porque é um livro que dá para fazer isso, ó. Abre aleatoriamente, né? E aonde pegar, pegou. Aonde pegar, se emociona. É isso aí. Aonde tu abrir, ele é emoção pura, né? Porque tem
versos de um teor, de uma força de palavras maravilhosa, né? Como vocês viram no início ali, são quadrinhas, são versos, são estrofes de quatro versos, e o poder de palavras, da colocação das palavras aqui é uma riqueza espetacular. O Gujo foi muito feliz com esse trabalho, e um trabalho que vai além de um livro físico, trabalho que pode ser escutado também, e basta entrar no Spotify e digitar lá, procurar o perfil do Gujo Teixeira, que vai ter a participação aí de, se eu não me engano, é quase uma centena de intérpretes das mais variadas partes do mundo, declamando, recitando as poesias que o Gujo coloca neste trabalho aqui. Muito feliz foi o Gujo Teixeira, muito talentoso, espetacular, espetacular, simplesmente espetacular. E depois eu cantei um tema de Marcelo Caminha e Anomar Danube Vieira, chamado Imagens. Uma milonga também, que participou da Sapecada da Canção, depois participou da Califórnia da Canção Nativa, e está sempre no repertório que nós trazemos para os amigos sempre aqui. Vamos embora, vamos cantar mais outras. Onde o campo enfrena o dia abrindo o peito, no velho jeito de tirar anzebo da grota, se ata a espora pra um torão de fundamento, passando um tento embaixo do taco da bota. Lá onde o touro mais veiaco tem costeio e um par de arreio é ferramenta de valor, a vaca chuca esconde a cria na macega, e a cavalhada não nega que por lá ai domador. A vaca chucra esconde a cria na macega, e a cavalhada não nega que por lá ai domador. Lá onde as penas se transformam em melodias, na campeira sinfonia de coscorre nas arenas, almas antigas rondam galpões nas estâncias, pois são grandes as distâncias e as saudades tão pequenas. Lá onde ainda ecoa forte um venha, venha, chamando a tropa no reponte das auroras, a bagualada segue atrás da égua madrinha, na velha estrada da linha, serpenteando o tempo afora. A bagualada segue atrás da égua madrinha, na velha estrada da linha, serpenteando o tempo afora. Lá na fronteira os tarrãs por contingência contrabandeiam querência, ora pra um lado, ora pra outro. Se ganha a vida casco e braço nos varzeiros, se aprende cedo a ensinar lida pra um outro. Lá na fronteira na amplidão das invernadas se termina a camperiada quando o sol apaga as brasas. Então se volta trotezito assobiando pra matear junto da China no jardim de fronte às casas. Então se volta trotezito assobiando pra matear junto da China no jardim de fronte às casas. Thank you.
Lá onde as penas se transformam em melodias, na campeira sinfonia de Coscorre nas arenas. Almas antigas rondam galpões nas estâncias, pois são grandes as distâncias e as saudades tão pequenas. Lá onde ainda ecoa forte um venha, venha, chamando a tropa no reponte das auroras. A bagualada segue atrás da égua madrinha, na velha estrada da linha, serpenteando o tempo afora. A bagualada segue atrás da égua madrinha, na velha estrada da linha, serpenteando o tempo afora. Lá na fronteira os sarrãs por contingência, contrabandeiam querência, ora pra um lado, ora pra outro. Se ganha a vida, casco e braço nos varzeiros, se aprende cedo a ensinar a lida pra um outro. Lá na fronteira, na amplidão das invernadas, se termina a camperiada quando o sol apaga as brasas. Então se volta, trotezito assobiando, pra matear junto da China no jardim de fronte às casas. Então se volta, trotezito assobiando, pra matear junto da China no jardim de fronte às casas. Então se volta, trotezito assobiando, pra matear junto da China no jardim de fronte às casas. Fronteira velha, um abraço, índia! Meus amigos, aqui Marcelo Caminha, aqui, Violão e Prosa, número 123 dessa segunda-feira, dia 1º de agosto, né, Che? 1º de agosto de 2022. Ô, maravilha! Valeu, Pitangão, obrigado pelas palavras aí, tá dizendo que é uma... Cada música é uma verdadeira aula de violão. O que é isso, meu amigo? O que, que é isso? Não é nada disso, nada. Tá com apaixonado, Marcelo? Pede o Jefferson Martins. Toco. Toco apaixonado, sim. Ela tá no repertório também. Repertório que a gente toca seguidamente. Vamos se atracar, então. Na apaixonado. Vamos embora agora mesmo. Neste momento, né, tio? Ai, ai, ai. Florei o bico da gansa nesta gateada lobuna, a melhor das minhas alunas, na doma tradicional. Por favor, não leve a mal este meu jeito fronteiro, filho de pai brasileiro, hijo de mar oriental. Opa! Não carrego pretensão, mas não sou de me achicar. Por certo trouxe viajar um gosto pela guitarra, quando a saudade me agarra num bordoneio entonado, é meu povo enfurriado. Num bagual mandando garra, sou assim apaixonado, tomador e guitarreiro. Campeio festa, tapei o chapéu na testa, pra ver melhor as imagens. Talento, fibra e coragem, não se compra nem se empresta. Sou assim apaixonado, domador e guitarreiro, diariamente cão campeiro nas folgas. Campeio festa, tapeio a minha boina na testa, pra ver melhor as imagens. Talento, fibra e coragem, não se compra nem se empresta.
quem é do garrão da pátria? Alma, sangue e procedência, o amor pela querência traz retratado na estampa, retoos de casco e guampa no repertório da lida, pra que o sentido da vida, pra que o sentido da vida finque raízes na pampa, meus amigos. Opa! De uma solinge, sou mais ligeiro que um gato, no aporreado um carrapato, largando só no garrote, e macho pra me dar bote, não se perca por afoito, junte mais um 7-8 e me atropelem de lote. Numa milonga criou numa chamada gaúcha, prendo o grito de alabucha e me entrevero no embalo, mateio ao canto do galo, gosto do assunto bem claro, se de a pé já não disparo. Quanto mais bem a cavalo, sou assim apaixonado, domador e guitarreiro, tenho festa, tapei o chapéu na testa pra ver melhor as imagens, talento, fibra e coragem, não se compra nem se empresta. Sou assim apaixonado, domador e guitarreiro, diariamente peão campeiro, nas folgas tenho festa, tapei a minha boina na testa pra ver melhor as imagens, talento, fibra e coragem. Não se compra nem se empresta. Olha a mangueira, calo! Vamos, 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 vamos! O tropel da cavalhada retumbando no varzedo, num hino de pago e terra, um clarim de manhã cedo. Acordando a pátria pampa, chama a piorada pra lida, corpo de pé de cancha no ritual da recolhida. Afloram honra e raiz. Quando se enfrena um cavalo, ao som primeiro dos galos, tá no galão do país. Esta alvorada da fronteira que vem brotando dos campos, apaga a luz das estrelas e o lume dos pirilampos. Esta alvorada da fronteira que vem brotando dos campos, apaga a luz das estrelas e o lume dos pirilampos. Opa! A noite que foi embora, toda emponchada de lua, cedeu poemas pras auroras, forjando rimas charruas. Foi se banhar nos açudes, afogando seus faróis, e a negra paz das quietudes rompeu-se as lides de sóis. Os matos ficam lavados. Se queda triste o galvão, quando a silhueta do peão troteia pro descampado, o pai de fogo conserva o braseiro em cantoria, mas carne se vira erva pro mate do meio-dia. A
afloram honra e raiz. Quando se enfrena um cavalo ao som primeiro dos galos, carugalando o país, esta alvorada fronteira que vem brotando dos campos, apaga a luz das estrelas e o lume dos pirilampos. Esta alvorada fronteira que vem brotando dos campos, apaga a luz das estrelas e o lume dos pirilampos. Amigos, aqui Marcelo Caminha, aqui nosso programa Violão e Prosa, desta segunda-feira, dia 1 de agosto de 2022. Muito obrigado. Thelma Machado conosco aí, não frouxa nunca, né, minha queridíssima amiga? Obrigado pela presença, Thelma Machado. Obrigado, Geraldo Luiz Pereira, um abraço, amigo também está conosco aqui. Antoninho Costa, um abraço. A Taliba Neto, um abraço. José César, tô curtindo já aqui, ó. Tô curtindo as presenças dos amigos e amigas aqui, imediatamente, nesse momento aqui, ó. Nicolau Ferreira, obrigado pelas palavras. Laércio Tênis, boa noite, Dourados, Mato Grosso do Sul. Um abraço para os amigos de Dourados, Mato Grosso do Sul aí. Na pessoa do Laércio Tênis. Um abraço, Laércio. Obrigado pela presença aí. Jefferson Martins, Bruno Dornelles, deixou aqui para nós um recadito também. Toca gaúcha, olha aí, ó, parece que eu li os pensamentos, né, Bruno? Toquei na sequência ali, gaúcha, a polca. O meu violão, só não faço igual porque o violão é corda de aço, tá bom? É corda de aço, fica mais difícil mesmo. Mas dá para fazer também, viu? Dá para fazer assim.
Antenor Porto, acompanhando de Uberaba, Minas Gerais. Um abraço, Antenor Porto. Buenas noites, Marcela. Hora de escutar na... Peraí que entrou uns emojis aqui na... Entraram na frente... Ah, agora saiu. Uma boa música. Estamos em Floripa, escutando com muito prazer. Eduardo Gomes, obrigado, em Floripa. Os amigos de Floripa, um abraço aí. Denis Yaros está escutando, se eu não me engano, desde Porto Alegre, né, Denis Yaros? Da capital dos gaúchos. Um abraço também. Obrigado aí pela presença. Deixa eu ver aqui, entrou mais gente agora. Vamos lá. Vamos compartilhar aí, pessoal. Vamos trazer o povo para cá com nós para esta edição de número 123 do Violão em Prosa, que voltou aqui para a página Marcelo Caminha no Facebook agora, né? Voltou para cá, para o lugar que... O lugar... voltou para sua querência, Violão em Prosa, né? E vai ficar por aqui mais uns tempos agora. Wagner Costa, Luciano Ravenhot também. Um abraço, Luciano. Eu toquei aqui... Vamos ver aqui. Apaixonado, de Marcelo Caminha e Anomar Dano Vieira. Três músicas do meu parceiro Anomar aqui, ó. Apaixonado, uma chamarra. Depois toquei Alvorada Fronteira, uma polca, que fala do tropel da cavalhada. É boa, né? É bueníssimo. Eu gosto muito também do tropel. O tropel da cavalhada retumbando no varzedo. Ah, coisa linda, gaúcha. É uma barbaridade, né, tia? Tropel da cavalhada, da Alvorada Fronteira. E depois toquei Gaúcha. Gaúcha que tem letra, né? Vamos lembrar que a Gaúcha tem letra, do Anomar Dano Vieira. Mas eu... Foi ficando. Eu sempre toquei ela solada. Nunca fui buscar... fazer ela cantada, e eu acho que nem tem necessidade também, essas alturas, de fazer essa música cantada. Então eu toco ela solada, no mais a gaúcha, né? Walter Locatelli conosco também. E vamos adiante, pessoal. Divulguem aí, ó. Eu sei, eu acho que quase todos aqui já participam, já participaram, sei lá, ou não. Mas quem já participou, divulgue para nós, convide gente para vir para este evento chamado Semana do Violão Gaúcho. Nós vamos fazer a 13ª edição da Semana do Violão Gaúcho, de 29 de agosto a 4 de setembro, entradita no mês de setembro ali. Tudo online, tudo gratuito, 100% online, 100% gratuito. A 13ª edição. E o desafio da 13ª edição é que nem foi na anterior: tocar a sua primeira música em 7 dias. Quem não toca nada, quem não sabe nada de violão, tocará a sua primeira música em 7 dias. Tem uma série de desafios que a gente faz. É muito bom, é muito intenso, muito bacana. Muito, muito empolgante assim, a Semana do Violão Gaúcho. De segunda até a segunda seguinte, sempre. São 5 aulas ao vivo e 3 gravadas. Tá? Todos os dias, às 8 da noite. Então, assim, ó, quem já participou, quer participar de novo, à vontade. Quer participar todas as Semanas do Violão Gaúcho, pode participar. Né? Mas quem acha que tem algum amigo, algum vizinho, algum parente, algum conhecido que quer aprender a tocar violão gaúcho, começar a tocar violão gaúcho, eu recomendo, se quiser estudar comigo, obviamente, porque pode estudar com qualquer outro. Pitanga, que dá aula, está aí também. O Hélio Matoso, que dá aula, está aí também. Mas se quiser estudar com o Marcelo Caminha, o caminho, vamos fazer um trocadilho aqui, o caminho que eu indico sempre com o Marcelo Caminha, o caminho é a Semana do Violão Gaúcho, para quem está do zero, né? Para quem está do zero. E porque depois já segue no Manual do Violão Gaúcho, e aí vai, encordou e vai embora. E não para mais, né? Tem gente que é meu aluno aqui desde 2018, quando nós inauguramos a Academia do Violão Gaúcho. Quer ver? Já vou achar um aqui, ó. Quer ver? Deixa eu ver. Quem é de 2018? Turma 1 do MVG, diz aí, ó. O Pitanga é turma 2, né, Pitanga? Se eu não me engano. Ou turma 1, tô mentindo aqui. Quem é turma 1 do MVG? O Ivonei é turma... Turma 2, Ivonei. Acho que é, né? Turma 2. O Luciano Ravenhot, acho que é turma 4 ou 5, é mais recente. Mas tem peso de alunos aí, né, tia? Então, ali, ó. Tá aí, ó. Claro, rapaz, sou aluno da turma 1, exatamente, o Pitanga é a turma 1, é isso aí, maravilha. Pitanga que dá aula de violão também, né, Pitanga? Dá aula de violão também, né? Somos colegas, além de músicos, somos colegas de ofício do ensino do violão. Eu não vou dizer ensino, porque eu não ensino ninguém, eu só ajudo as pessoas a aprender, né, tia? Eu gosto de dizer assim, eu te ajudo a aprender violão, eu não te ensino coisa nenhuma, te ajudo a aprender violão, te facilito a vida para tu aprender violão. E te facilita tanto a tua vida que tu vai aprender em 7 dias a primeira música. Tanto que eu facilito a tua vida, né? É isso aí, rapaz. Covitier, tá aí, ó. Luciano Ravenhot, da famosa, né? Famosa Covitier 06. É, turma 6 do Manual do Violão Gaúcho, em plena quarentena da pandemia, nós fizemos, né? Em plena quarentena fizemos a turma 6, montamos a turma 6 ali. Famosa turma 6, né? Ah, variedade. Tá aí.
Quer mandar um abraço para quem que o Dilson quer mandar um abraço aqui? Deixa eu ver. Ah, o Daniel Garcia tá de aniversário. Vamos fazer um parabéns gaúcho no final aqui? Com certeza que vamos fazer. Turma 1, Ivonei Clay tá nos lembrando aqui, ó. Turma 1 também. É isso aí, meus amigos. Vamos embora, vamos dar-lhe boca aqui, ó. Vamos dar-lhe boca, né, Tino? Mas... dando aquela afinadita de sempre... Agora eu vou tocar uma das primeiras músicas que eu compus já com o meu parceiro Anomar Danube Vieira. Nós participamos da comparsa da canção de Pinheiro Machado e quem cantou essa música lá foi o Joca Martins, em 1993. Tem gente que nem era nascido aí nessa época. Uma das primeiras composições minhas. Depois o Luiz Marenco gravou e depois eu gravei no meu disco chamado Imagens. É, esta aqui, ó. Vamos lá. Acomodar no banco aqui. Guardias de pátria memorial, os ancestrais, onde trevas nascem junto ao pasto verde, sangas correndo, açudes e mananciais, pro ano inteiro gaderir matar a sede, brotas canhadas e o poncho do macegar, para o rebanho se abrigar nas invernias, varzedo grande pro retoço da potrada, mostrar o viço e o valor das sesmarias, sombras fechadas de imponentes paraísos, onde ressojam pingos de lombo lavado, que após a lida até parecem esculturas, moldando a frente do galpão tempo sagrado, pras madrugadas mate gordo bem cerrado, canto de galo que acordou pedindo vaza, cheiro de flores, açucena maçanilha e um costilhar de novilha pingando graxa nas brasas. Opa! Queixos cruz, os bocais dos domadores, freios de mola pra escramuçar bem domados, e para os turunos ressabiados de porteira, o 12 braças mangueirão dos descampados, pros chuvisqueiros galopeados de minuano, um campomar castelhano e o aba larga desabado, pro solapino dos mormaços de janeiro, um palito avestruzeiro e o bilontra bem tapeado. Sombras fechadas de imponentes paraísos, onde ressojam pingos de lombo lavado, que após a lida até parecem esculturas, montando à frente do galpão templo sagrado. Pras nazarenas, garrão forte, égua porreada, pras paleteadas, um cepilhado de coxilha, para o progresso do Rio Grande essas estâncias, mesca palácio com mangrulho farroupilha. Para o progresso do Rio Grande essas instâncias, nesta palácio com mangrulho farroupilha. Para o progresso do Rio Grande essas instâncias, nesta palácio com mangrulho farroupilha.
Mas o pinho nesta milonga campeira machuca que uma tronqueira mordida pelos baguais. Canto sangues ancestrais de onde brotou o Rio Grande, em pompa alma comande, meu canto não para mais, é a voz dos pais dos meus pais que escuto por onde ando. Cor de bronze, no passado de onde venho, raízes do antigo lenho, onde brotou rama e flor. Há um sangue conquistador de lusos e de espanhóis, luzindo como faróis, na nossa origem terruinha, avoengas testemunhas, timbradas de lua e sol. Meu candeeiro é luz de ouro, do lunar do índio Cepé, aquele que pôs de pé as catedrais missioneiras. Venho de Pinto Bandeira, de Bento e de Canavarro, e se mais longe desvago, venho de Borges, do canto do rancho que hoje levanto, esteios, quinchas e barro. Levantou-se de lança em punho enristada, na sesmaria estirada dos quatro pontos cardeais. Foi bagual entre os baguais, foi pedra em picos de serra, plantou estâncias na terra regadas com seu suor, na paz campeiro e pastor, e um tigre em tempos de guerra. Monto fletes que são crias das tropilhas chimarronas, que eram senhoras e donas da terra quando em divisa, e o meu passo quando pisa campos de flor e trevais, vai por rastros ancestrais que ergueram mesmo repique nos ranchos de pau a pique e os sinos das catedrais. No tempo, muito embora os tempos novos, sou cria dos sete povos, do índio branco e mestiço. E talvez seja por isso que quando a noite se alonga, sou Urutau e Araponga, João de Barro e Siriema, num canto feito poema, num bordoneado. Milonga. Aqui, meus amigos, é o programa Violão e Prosa do Marcelo Caminha, nesta noitecita no MAS, do dia 1 de agosto de 2022. Obrigado mais uma vez ao os amigos que estão aqui conosco, amigos e amigas, senhores e senhoras, que estão aqui conosco. Olha aí, o Ivonei Klein está dizendo aqui, ó, eu estava preocupado contigo, Ivonei. Tá sumido, né? Ah, pois é, sumido, volta então, sumido. Pelo menos eu não tenho enxergado, rapaz. Te enxergado virtualmente, né? Que a gente está sempre em volta aqui, né, tia? Ivonei Klein, obrigado pela presença, viu? Guitarreiro, cantor de fundamento, turma 1, também do Manual do Violão Gaúcho. É isso aí, obrigado. A Suzana França Menezes está dizendo aqui que possui alguns CDs do Marcelo Caminha, deste aqui. Obrigado. CDs, né? Agora não temos mais os CDs, agora tá. Estamos com as plataformas digitais, né? E vamos em frente com as plataformas digitais, não há problema nenhum com isso, né?
Inclusive, tem grande parte da minha discografia está nas plataformas digitais. É só acessar o Spotify, o Deezer, o iTunes, todas essas coisas aradas aí, algo que tu tiver, que tu seja do teu agrado, e vai procurar Marcelo Caminha lá e vai encontrar. Obrigado. O Wagner, parei que perdi aqui, tá aqui. Wagner Correia, obrigado pelas palavras aí. Obrigado, amigo, pelos aplausos, pelo carinho aí. Obrigado. Rafael Pereira também, conterrâneo bagense, né, tchê? É isso aí. José Carlos Godoy, ô, meu querido amigo Godoy, tudo bueno? Família Godoy ligado, um abraço à família, queridos, amigos da família Caminha, vamos falar de amizade de família, né? É isso aí. Família do José Carlos Godoy, um abraço, obrigado pela presença, viu? Obrigado pelo carinho de você aí, vocês aí conosco. Há quase 20 anos, né? Mais até, eu acho, né? A gente se conhece. Coisa buena isso, é isso aí. Do Giancarlo, grande guitarrista, violonista, né? Maravilhoso. Baita guri. Lariscona, será que sai o Lariscona? Vamos fazer, vamos ver se sai. O Denis Yaros está pedindo aqui. Tu quer me fazer passar trabalho, né? É isso, eu sei. Tá bom, não tem problema. Seu pedido é uma ordem, seu Denis Yaros. Vamos lá, meu irmão, hermanito nomás. Aqui, Marcelo Caminha, Academia do Violão Gaúcho, programa Violão e Prosa, que está chegando ao seu finalzinho, nomás. Tem mais algum aniversariante aí, além do Daniel Garcia? Se tiver algum aniversariante por aí, manifeste-se nomás para nós fazer aqui um parabéns gaúcho especial neste dia
1º de agosto de 2022. Lembrando mais uma vez que estamos com a 13ª edição da Semana do Violão Gaúcho, no dia de 29 de agosto a 4 de setembro, todos convidados para participarem. Quem já é aluno da Academia do Violão Gaúcho, quiser trazer algum amigo, um colega, conhecido, irmão, primo, sobrinho, sobrinha, esposa, muitas mulheres. Tivemos, para minha alegria, meus amigos e amigas, tivemos presença feminina intensa na 12ª edição, muitas mulheres participando e tocando violão e aprendendo a sua primeira música em 7 dias. Eu estou muito contente por isso, porque é uma angústia que eu carrego há muito tempo, que eu vejo muito poucas mulheres tocando violão gaúcho, muito poucas, mas eu acho que isso aí está mudando, se Deus quiser está mudando. E quando a mulherada agarrar o braço do violão e se atracar, eu vou dizer uma coisa para vocês, né, tia? Pá, o troço vai saltar canivete dos bolsos, né, tia? É isso aí, mulherada. Então, assim, ó, não se intimidem, não, viu? Mulher também pode tocar violão, né? Eu falo direto, assim, porque acho que tem umas que pensam que não pode, né? Que violão é um troço meio bruto, assim, violão gaúcho é um troço meio brutão, assim, meio rasqueio, meio estraga as unhas. Ah, isso acontece mesmo, né? Mas a mulherada pode e deve tocar violão, pode e deve tocar violão gaúcho, música gaúcha no violão, tocar, se acompanhar, as cantoras principalmente, que se acompanham às vezes e não que cantam e não se acompanham, tem que tocar violão, tem que se acompanhar. Então, a Semana do Violão Gaúcho está disponível para isso, pessoal, tá? O Ezequiel Mendonça está dizendo que vai estar lá, então te aguardo lá. Já faz a tua inscrição. Deixa eu colar o link da inscrição aqui, ó, peraí. Acho que tô até com ele copiado. Deixa eu ver se está copiado. Não, não está, não. Vou colar o link da inscrição aqui, ó, para os amigos quiserem, que estão aí conosco. Já te inscreve, já baixa o livro que tem lá, que tem um livro de estudos da Semana do Violão Gaúcho, tá? Um livro com os passos principais para começar a tocar violão. É um e-book, né? Já baixa lá o e-book. E já fica inscrito. Aí fica garantido que vai receber as notificações, vai receber as agendas, os vídeos, tudo mais. Tá? Deixei colado aí, ó. Tá? Semana do Violão Gaúcho. Tá aí, apareceu aí. Pelo menos aqui para mim apareceu. Então vale a pena, pessoal. Participem, não custa nada. É de grátis. Tá? É de grátis. Depois da semana, sempre na Semana do Violão Gaúcho, a gente forma a turma nova do Manual do Violão Gaúcho. É assim que a gente faz. Passa a Semana do Violão Gaúcho, a gente forma 100% com quem estava na Semana do Violão Gaúcho, então a gente forma a turma de alunos da Semana do Violão Gaúcho, acaba sendo alunos do Manual do Violão Gaúcho depois. Aí o manual é um curso pago, claro, né? Mas a Semana do Violão Gaúcho é um curso gratuito. Tá? É pra gente justamente, para quem está naquela dúvida se presta para o violão, se não presta, vamos falar assim, bem, bem cru, né? A Semana do Violão Gaúcho é para isso. Então são 5 aulas ao vivo e 3 aulas gravadas. Tá? São 8 dias de aula de violão. Então tá aqui, ó. Parabéns, parabéns, saúde, felicidade. E tu colha sempre todo dia paz e alegria na lavoura da amizade. Parabéns, parabéns, saúde, felicidade, que tu colha sempre todo dia paz e alegria na lavoura da amizade. Que tu colha sempre todo dia paz e alegria na lavoura da amizade. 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 Um abraço, Daniel Garcia, meu queridíssimo amigo e aluno. Um abraço a os demais aniversariantes que estão aniversariando nesse dia de hoje. Um abraço. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe a todos. Que Deus abençoe a todos que estão aqui comigo nesta transmissão ao vivo. E a semana que vem, se Deus quiser, tem de novo. Bote na agenda aí. Toda segunda-feira, ó. Já vai ficar combinadíssimo entre nós aqui. Toda segunda-feira, violão e prosa na página Marcelo Caminha do Facebook. Feito, pessoal. Um grande abraço. Bom descanso, boa semana e até a semana que vem, se Deus quiser. Tchau, tchau, valeu!